Who's here? I don't even think I was gonna make no dinner for you. Why am I dressed up? Because I'm getting ready to go. I'm going out to find me someone to spend the weekend. That's right. I just can't wait to celebrate. No Brasil, eu nasci na Alemanha num dia de blackout, aí cheguei meia preta aqui no Brasil, né? Qual é a pronúncia? Bárbara Blanco Bombom, ou não é? Blanco, Blanco. Então tá, falaremos no próximo bloco, viu? Vai lá, toma uma água, tem umas frutinhas, tá bom? Combinada não, que é tudo meu. Beijo, aplauso, gente! Vocês